a Fundação de Vigilância em Saúde confirmou um caso de meningite bacteriana. Investiga outro em Humaitá, no sul do estado. Os detalhes com a repórter Sara Alencar. É isso mesmo, o caso foi confirmado hoje pela Fundação de Vigilância em Saúde. Na semana passada, dois casos foram notificados com suspeita de meningite bacteriana. Um deles foi identificado em Humaitá, no interior do estado. Segundo a FVS, são dois homens garimpeiros que estão internados em estado grave na UTI de um hospital em Porto Velho. Em um dos casos, foi possível confirmar que a meningite foi causada por uma bactéria. Já no outro caso, ainda não foi possível de identificar o diagnóstico. Diante disso, a Vigilância Municipal está trabalhando para combater a transmissão da doença. Nesse final de semana passado, a proposta era de um deslocamento à área de garimpo, exatamente para verificar se houve algum contato à medida que esse paciente iniciou seus sinais e sintomas e fazer a medicação. Né? Medicação essa que foi reforçada pela Fundação de Vigilância e Saúde à Secretaria Municipal de Saúde. Segundo dados epidemiológicos do órgão, de janeiro a junho deste ano, 64 casos de meningite foram confirmados no Amazonas. Desses, 52 foram registrados aqui na capital. Sara Alencar, para o Jornal em Tempo. Um trio foi preso por estelionato aqui na capital. Eles enganavam comerciantes por meio de um aplicativo de negócios na internet. José Francisco de Souza, mais conhecido como Max, Irailton Santos e Manuel Franco, aplicavam golpes na internet. Todos os dias negociavam as compras. O trio agia sempre do mesmo modo. Um deles se passava por comprador dos produtos e fazia o contato com os vendedores. Os criminosos falavam que moravam no interior aqui da capital e faziam a proposta do depósito. E na hora de pegar os produtos, eles mostravam o comprovante. Mas esse depósito era feito em um envelope vazio e não tinha valor algum. Os produtos, inclusive os produtos dele, ele era exigente. Todo produto que ele comprava era produto seminovo, de, se possível, dentro da caixa e com nota fiscal. Aí isso nos leva a crer que ele tinha toda uma rede de pessoas para comprar de receptadores. Mais de 100 pessoas foram enganadas por eles. O líder é Manuel, que já foi preso pelo mesmo crime no ano passado. Os outros dois começaram a aplicar os golpes em junho deste ano. Há pessoas que, quando nós deflagramos a operação hoje, fomos à casa delas, elas de alguma maneira, não se sabe se foram avisadas, não estavam. Mas as pessoas são consideradas, as fotografias serão passadas para vocês, são consideradas foragidas da justiça porque têm mandados em prisão. As investigações iniciaram depois que as vítimas registraram um boletim de ocorrência. José Francisco e Irailton Santos foram indiciados por estelionato e associação criminosa. Manuel Franco foi autuado em flagrante pelo crime de receptação. A Polícia Civil cumpriu hoje mandados de prisão e de busca e apreensão contra o tráfico de drogas na zona norte da capital. Foram cumpridos 14 mandados de busca e apreensão. O local foi a Rua Internacional, no Cidade de Deus, considerada área vermelha pela polícia, onde o tráfico de drogas é comum. Uma rua em especial, onde houve uma tentativa de homicídio e alguns homicídios consumados e que está relacionado também à expulsão daquelas famílias por traficantes. A audácia daqueles traficantes hoje vem sendo já há algum tempo combatida pela polícia. Nós não admitimos que traficantes expulsem famílias da zona de onde eles moram. Por isso, nós estamos combatendo de forma dura o tráfico na área e já começamos a fazer isso há algum tempo e hoje continuamos, né, como é possível ver, material apreendido. Isso comprova que realmente praticam esses crimes e nós continuamos nesse combate. Apenas um adolescente de 17 anos foi apreendido. Segundo a polícia, o menor estava dentro de uma casa com este equipamento de monitoramento, além de drogas. Provavelmente, e isso está ainda em apuração, eles utilizavam para observar a chegada da polícia, até porque a residência específica é um ponto estratégico, tá, e que ele tinha uma ampla visão de toda a área. A operação vai continuar. Os policiais querem prender os chefões do tráfico na área. Alguns deles já estão com mandado de prisão decretado.
Um homem foi preso aqui em Manaus, suspeito de participar de uma organização criminosa ligada ao Estado Islâmico. É o mesmo grupo identificado pela Agência Brasileira de Inteligência. Olha só essa informação. Em uma escala de 1 a 5, a ABIN classificou como 4 o nível de ameaça terrorista ao Brasil durante os Jogos Olímpicos. O amazonense foi identificado como Ali Osiris Lundi. Ele pediu demissão há 3 meses do setor de suporte técnico do Centro Integrado de Operações de Segurança, o CIOPS. A Polícia Federal investigava ele e outras 9 pessoas no país ligadas ao Estado Islâmico. A gente tem que acompanhar essas pessoas. Às vezes, o acompanhamento gera uma prisão como esse aí. Outras vezes, apenas recomenda o acompanhamento. Então, nós temos vários outros sendo acompanhados, é a nossa obrigação, é o nosso dever e nós vamos cumpri-lo. A Polícia Federal monitorou telefones e e-mails dos integrantes do grupo que, segundo os policiais, pregava intolerância racial e religiosidade e incentivava o uso de armas e táticas de guerrilha. Segundo as investigações, Ali Osiris Lundi teria entrado em contato com o Estado Islâmico pelo Facebook e jurado fidelidade ao Islã. O suspeito foi ouvido hoje na sede da Polícia Federal em Manaus. Ao todo, 10 pessoas foram presas no país por suspeita de planejar um ataque terrorista. A prisão é temporária por 30 dias e pode ser prorrogada. É, e o Exército vai fiscalizar as principais áreas de Manaus durante os Jogos Olímpicos. 5 helicópteros vão ser usados e a preparação inclui ações de combate ao terrorismo. No batalhão de aviação do Exército, uma conversa. Vamos fazer uma curva pela direita, vamos passar na Arena da Amazônia. Os militares reunidos são treinados para ações de combate. Ao todo, 300, entre pilotos, mecânicos, equipes de busca, salvamento e segurança. Eles tiveram o treinamento intensificado nos últimos meses. Vão fazer o patrulhamento aéreo durante os Jogos Olímpicos aqui em Manaus. E contam com esses helicópteros. O Exército tem um centro de operações que está localizado lá no Comando Militar da Amazônia. Nós fazemos parte dessa tropa e aqui ficaremos prontos para atuar em qualquer área de emergência e urgência que for necessária. As aeronaves são francesas e norte-americanas. A maioria delas tem uma autonomia de voo em torno de 3 horas e 20 minutos e vão ser usadas nas rotas de segurança criadas no espaço aéreo de Manaus. São pelo menos 5 rotas, 5 pontos estratégicos, alvos da operação. Primeiro a área da Ponte Rio Negro e o centro de treinamento da Zona Sul. Depois Ponta Negra e hotéis onde as delegações vão ficar hospedadas. Em seguida, a área da Arena da Amazônia, o aeroporto e a Zona Leste, onde fica mais um centro de treinamento. 5 helicópteros vão ser usados na capital. Outros 2 foram disponibilizados para Brasília e Belo Horizonte. O batalhão também se preparou para combater o terrorismo. Os ataques terroristas fazem parte da preparação do 4º Batalhão de Aviação do Exército. Nós não estamos voltados tão somente para isso, mas é uma das possibilidades, estaremos prontos para qualquer coisa. O trabalho vai ser feito em parceria com a Polícia Militar e outras forças de segurança. Essa integração é de suma importância para o sucesso da operação. Nós trabalhamos com 3 eixos, né? A defesa, a segurança pública, a nível estadual e municipal e os órgãos de inteligência, né? Então, através desse mapeamento, levantamento, né? E análise de risco por parte da ABIN, finalizamos o nosso plano operacional. O espaço aéreo da capital vai ter restrições nos dias de jogos. A movimentação de aeronaves particulares e pousos e decolagens vão ser proibidos. Jornal em Tempo de hoje fica por aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. Também pode sugerir matérias para a gente por meio do nosso número do WhatsApp. Uma ótima noite para você. Tchau.